Boa noite, galera do meu canal do YouTube. Pessoal, sou gratidão a vocês que estão me seguindo aí pelo canal do YouTube. Se inscreva no canal do Fábio Ferreira YouTube, deixa os likes, compartilha o vídeo. Pessoal, estou aqui hoje, quarta-feira, dia 29, na última fogueira de São Pedro. Estou aqui na casa do meu amigo Birrinho aqui, ó. Cidadão de bem. Né? Cidadão aqui da comunidade matriz, né, Birrinha? Exatamente. Última fogueira da comunidade matriz aqui. Tô aqui mais eles aqui curtindo a fogueirinha aqui, galera, ó. Ali o Jorge ali, irmão do Birrinho. Aqui o Silas Marrupato aqui, ó, meus amigos também. Silas mais o Pato Bill aqui, meu amigo, da comunidade matriz, os amigos aqui de infância. E aqui a fogueirona aqui, pessoal, ó. Fogueirona aqui. A fogueirona aqui do mês de junho aqui, junho, né? Mês de junho. Mês de junho. Última fogueira do mês de junho aqui, pessoal, viu? Nossa, São Pedro, quarta-feira. Quarta-feira de São Pedro. É, fogueira de São Pedro, dia 29, isso. A última fogueira de São Pedro, dia 29. No ano que vem tem outra. E agora só o ano que vem, pessoal. Daqui a 365 dias. Só o ano que vem agora, viu, pessoal? Deus quiser, né? Só falando aí, pessoal, que já até de manhã a fogueira, viu? Até de manhã, viu? Até de manhã, né, Sila? É nóis. Olha o Sila tá dizendo aí, pessoal, que a fogueira vai até de manhã, viu? Até de manhã, isso aí. Vai ter um tira-gosto também que vai correr. Já tem um dia de gosto, vai, Pato. Vai correr tudo em paz, né? Vai correr tudo no par, vai, Se Binha. Deus quiser. Tem cervejinha também. Tem uma cervejinha também, tem? Olha aí, ó. Vai, negrado, ó. Galera que vocês me seguem pro YouTube, tem até uma cervejinha aí, viu? É nóis, então dá certo, vai dar certo. Essa eu vou ficar. Uma brasazinha pra nós raçar umas. Essa aí eu vou ficar na saudade, né? Que eu não bebo. Por isso, pessoal, confere mais esse vídeo aí, tá bom? Se inscreve no canal do Fábio Ferreira o vídeo. Quando vocês verem os vídeos aí, pessoal, compartilha, tá bom? O vídeo aí pra mim. Se inscreve aí no canal. Comenta abaixo aí, tá bom, galera? Gratidão a vocês que me seguem aí, vocês já estão inscritos, a vocês novos inscritos estão chegando, tá bom? Obrigado a vocês que me seguem de fora do meu estado do Ceará, de fora do Brasil, você de São Paulo, Rio de Janeiro, Pernambuco, Alagoas, Recife, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Baixada Santista, você da cidade de Poeiras, você do meu município de Poeiras, a você aqui da comunidade matriz, a você que me segue aí de vários lugares, pessoal. Enfim, gratidão mesmo a todos vocês que estão me seguindo, viu? Um forte abraço, se inscreve aí, comenta abaixo aí, tá bom? Deus abençoe.